é o meu, o seu, o nosso canal. Ela joga só de sacanagem. Ela joga. E o vídeo de hoje é provando combinações estranhas do TikTok. Eita maravilha, vídeo de comida, porém, não sei se tão bom. A gente vai provar umas coisas ali, não tão, diria, do nosso convívio. Vamos ver o que, que vai dar. Deixa seu like já, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perder uma semana, tá no cabelo, nós temos 3 vídeos por dia. Esqueci de chamar o meu povo. Vem pra cá, Gleiti Time. Gerou! Temos 3 vídeos por dia. Sábado, domingo. Vamos lá, então. Tudo bem, gente, com vocês? Vocês viram que eu trouxe aqui o nosso futuro TikToker? Bom, gente, enfim, não tô aqui pra expor ninguém. Essa não é a nossa intenção. Vamos lá, então. Produção, pode trazer a primeira combinação estranha. É chips fritters e ice cream. Ai, que delícia. Temos aqui então sorvete com batata. Essa eu diria que é mais normal, porque eu já vi muita galera falando da batata com milkshake. A gente já até experimentou aqui no vídeo, no canal também, algum vídeo. Eu faço isso direto. Eu também, é muito bom. Jura? Mas eu já tomei milkshake com batata. Eu acho que isso é da nossa geração, não é da dela. Não. Ir pro shopping, comprar o combo do sanduíche no negócio e o milkshake. Aí você pega a batatinha e molha. Mas eu não sou tão fã, eu prefiro comer o pão refrigerante e depois comer o sorvetinho. Eu também. Então, vamos dar nota para essa combinação. Quem começa? Eu. Eu também quero. Vai então. Nossa, mas quase que eu vou um sorvete na minha cara. Já foi, ele ia vir. Que isso, o gel já foi. Gel foi em duplo. Gostei. E aí? Vamos ver. Sim. Deixa eu ver. Ó. Vou dar minha opinião. O sorvete é maravilhoso, a batatinha é maravilhosa. Eu acho que os dois juntos não ficou maravilhoso como eles são sozinhos. Entendeu? A gordura da batata mistura no leite do sorvete. Olha o que dá a boca fica. Duroso. Mas um sorvete é gostoso, a batata é gostoso. Não tem como ficar ruim. Exatamente isso. Os dois são muito bons, mas. Minha nota é 6. Vou dar 5. 6 menos ali, viu? Eu não sei, mas parece. Sabia? 6 menos. Rapidão, parece que junta e não dá pra sentir. Não sente nenhum gosto. É o sorvete ou a batata, nem os dois prevalecem. Aí fica gordura no meio. Eu amo. Não, mas eu tô muito bom. Eu 10 mais. O meu. Ainda você pega assim, ó. Faz assim, ó. Nossa, eu amo também, viu? Você pega assim, ó. Só você que não votou, meu bem. É, 10. Ah, não, já pega. Não, não, é 8 de mim. O meu é 6, 5, 6. Vamos lá, então, pra próxima rodada. O povo gostou aqui mesmo, né? O povo gostou mesmo. Confesso que eu preferi comer puro. Eu chegou também. Só isso. Eu tô aqui, ó. Batatinha gostosa. Ó, nossa, eu acho que o Jeff tava com fome, gente. A gente olhou pro vídeo ali. Nossa. É sobre. Vai virar TikTok de comida. É. Aê. Segunda rodada, vem. Pizza e mel! É uma vibe meio agridoce, né? Aquele molho do Subway. Quem gosta? Bom, eu acho que eu vou gostar. Eu gosto de mel com queijo, mel com massa. Eu acho que vai ficar gostoso. Acredito eu que vai ficar bom. Por quê? Porque por mais que ele também entra naquela vibe da batata com um sorvete, que é a gordura prevalece, o mel é mais forte do que o sorvete, eu acho. Tipo assim, eu acho que o gosto fica mais. Aí vai ficar tipo uma pizza doce ou uma pastinha assim, tipo você comer mel com um biscoitinho, exatamente, sabe? No meio assim, vai ficar gostosinho, crocante. É, também acho. Vambora. Então, esse daqui, gente, foi o único que a gente não tem vídeo, tá? A produção viu no TikTok, não salvou, depois não achou mais. Mas, vamos então fazer o experimento. Ó, tipo ketchup que eu coloquei aqui. Tá bom, né? Tá bonito. Nossa, gostou. É. Nossa, tá bonita demais. Vou até pegar o maior pedaço. Ah, eu quero o segundo maior. Não! Gente, eu gostei muito. Olha, eu jogaria até mais.
Gostei também. Nossa, eu gostei muito. Gostei muito. Nossa, olha, quando eles não gostam, a gente gosta. Quando a gente não gosta, eles gostam. Os hormônios masculinos e femininos. Eu estudei isso. Né? Alguma coisa do... Eu acho que eu não gostei do presunto com mel. Eu tô sentindo esse sabor. Você gostou? É porque você não botou mais. Bota mais, amiga. Sabe o que tá aparecendo? Tá muito bom. Eu vou te falar o que tá aparecendo. O quê? Pera. Pra mim me lembra alguma coisa. Tá muito gostoso, tá me lembrando uma coisa muito gostosa, um bolo de mel, não sei. Pizza do nada virou bolo. Eu vou dar nota 5 também. A mesma nota que eu dei pro outro, porque alguma coisa no sabor me incomodou também, igual do outro. Acho que foi o presunto com mel. Alguém? Eu vou dar 5, eu não gostei muito não, vou te falar a verdade. Alô, eu não gostei, tipo, uma parada que eu não... Não é que eu não gostei, eu comeria, mas não faria, tá ligado? Eu não comeria, não. Eu comeria se alguém colocasse lá, mas não sou eu que vou pegar o mel e pôr. Então eu vou dar, tipo, uns 4. Não é incomível, mas também não é gostoso. Não, você nunca mais vai comer. Não, a gente vai te proibir. Pretendo. Beleza? É, tipo assim, eu vou fazer um rolê só de pizza e mel, porque eu não vou te chamar. Não vou te chamar. A gente vai pegar você, colocar você lá fora, pra você aprender a respeitar a pizza com o mel. Tem espaço pra todos. Entendeu? Gente, mas agora é sério. Mas agora é sério, eu também dou 8. 8. Eu também dou 8. Nossa. 8,5. Pra falar que, tipo assim, ah, imitou. Não, 8,5. Batata. Não, mas eu vou explicar por quê, gente. É porque eu acho que a batata, realmente, eu acho que eu peguei pouco sorvete. Aqui que eu coloquei mais mel, eu gostei muito, entendeu? Pois é, eu também acho. A batata, a gordura prevaleceu no meu na minha boca, sei lá. É, o sabor da gordura também bateu pra mim. Igual aqui? O presunto aqui bateu. Não, a batata bateu. Aqui o presunto que bateu. O presunto com mel, achei meio assim. Foi o presunto que bateu. Eu curti bem o tom. Curti foi de bom tom, acho que foi de bom. Aprovado. Bom, terceira rodada, vem! Doritos e iogurte. Nossa, esse aí... Acho que gente, não curtiu o tom desse, eu viu? Eu não curti nada. Ó, tô chateadíssima. Olha o vídeo, ó. Tá aqui a moça. E ela... Ó. O que ela falou? Ela falou que ela tem um clipe. E ela molhou também no cream cheese. Enfim, a gente vai molhar aqui só no iogurte. Vamos lá, então. É esse que ninguém quis, né? Esse todo mundo só observando. Todo mundo só observando. Não é horrível? Não. Achei horrível, Campos. Achei horrível. O crocante do Doritos com o moranguinho do iogurte deu uma coisa gostosa. Eu gosto de chocolate crocante, né, gente? Os meus favos é chocolate creme biscoito no meio ou aquele crocantinho aí. Nossa, muito ruim. Eu gostei. Não, é o pior de todos. Que isso, velho? Os gostos nossos são muito diferentes, né? Não, dou 0, muito ruim isso. Vou dar 3. Não, não sei o que ficou belezando. O quê? Parece um negócio de morango, parece um biscoito de morango. Sabe aquele iogurte que vende que do outro lado tem os sucrilhos? Que você quebra e joga os sucrilhos dele? Eu sei, nada sei. Nada a ver com nada. Nada a ver com nada. Mas é porque ele é salgado, ele deu um salgadinho, de fato. Não. Mas no crocante no meio, o gosto do morango prevaleceu. Gente, mas assim, não gostei real. Vou dar 3, não vou dar 0 nenhum pra me deixar chateado. Eu vou deixar chateado. Ah, ele chorou. Vou dar 3. Quanto você deu? 0. Você. Vou dar 1 pra... Você, amiga. Eu vou de 7. Aquele eu dei 8,5. Esse eu vou de 7. É muito ruim. Preferi a pizza com mel ainda. Okay. Mas esse você aqui... Tá lelé, cara. Ah, eu vou de 5 também. Olha, tá tomando. Gente, eu juro que eu sei que eu gostei. Nossa senhora. Juro que você ficou crocantinho. Eu também gostei. Próxima rodada. Doritos e biscoito recheado. No off, eu já falei que eu fiz muito isso. Ah, o Jerry falou bolacha. É biscoito. Bolacha. É biscoito. Tá escrito na embalagem, né, amigo? Se tivesse feito bolacha, eu até aceitava. Olha aqui, ó. Como é que é, amiga? É assim mesmo? É assim, fechação. Nossa, velho, eu fiz muito isso, né? Eca! Nossa, mas também é a bolacha. Nossa! Muito... Nossa, gente, esse eu dou zero. Pra esse eu dou zero. Eu também dou zero. Cara, o que é isso? Zero redondo, velho. Credo. Tá duro. Eu joguei tudo pra mim. Gente, deixa eu contar um negócio pra vocês. Esse aqui tá tão bizarro que os sabores não se misturaram. Não. É a coisa mais esquisita do planeta. Eu não consigo explicar qual que é a sensação de provar isso aqui. É muito esquisito, é muito esquisito.
Não ligo se o trem ficar chateado comigo, vai dar zero pra ele. Vai dar zero agora. E eu vou dar um porque ainda ficou melhor que o último agora. Não. Vai cagar. Ficou melhor que esse, Jenny. Não. Que isso? Eu vou dar um porque ficou tão ruim quanto o último. Zero. Eu dou dois. Nossa. Bom, é sobre. Você não gostava? Deu dois? Cresceu, né? Mudou os gostos. Nossa. Mas quando você gostava disso, eu vou te falar. Meu gosto era bom, né? Nossa, meu gosto era maravilhoso. Tava sem gosto, velho, na moral. Não se sentir gosto. Ruim. Bora, próxima rodada. Ah, eu esqueci de mostrar pra vocês o vídeo, né? Vamos ver a reação dela. Dorito and an Oreo. This is gonna make my bowels turn, baby. Ixi, ela não gostou. Ela não gostou também, ela não gostou. Não foi eu que escolhi, amor, é a produção. Não foi de bom tom, né? Vamos lá, próxima rodada. Pão com leite condensado. Olha, esse eu acho que não tem erro, velho. Acho que não vai ser ruim, não. É, eu acho que esse aqui não vai ser ruim, não. Porque esse pão já é bom com manteiga, com requeijão, com Nutella, com tudo. Mas confesso que nunca comi. Mas confesso que eu nunca comi. Eu também nunca comi. Mas é neutro o sabor do pão. Vamos experimentar, então. Acho que vai ser bom. Deixa eu ver. Gostei muito. Parece um bolo. É? Uhum. Como esse pão ele não é salgado... É, ele é macio, tipo a massa do bolo, e com leite condensado ficou tipo um recheio. Vamos ver, veja. Parece rocambole. É. Não, que delícia. Uhum. Eu juro que esse aqui merece tesão, viu? Ele foi o único que foi diferente, mas não tão diferente. As coisas combinam. Uhum. Não são ao contrário salgado e doce, é neutro e doce. É isso mesmo. Nossa. Nossa, é muito bom. Né? Que bom. Esse aqui eu vou dar... Eu dei 5 para as outras. Vou dar 8 pra esse aqui. Tá, não vou dar 10, porque não é tipo... Nu. Absurdo. Nossa, que bom. É bom, né? Eu tipo vou só dar... bolo, ou só açaí, ou só chocolate. Então eu dou 9. 9,5. Tá? 10. 10. Só porque pra mim, eu acho que realmente 10 deveria ser uma coisa que tipo assim, fizesse parte do meu dia a dia depois. E eu acho que isso não vai fazer. Pode virar. Ah, eu acho que... De fato pode virar, mas eu não acho que vai virar. É. Eu vou dar um 7,5. 8. Eu vou dar... eu vou dar uns 9,5. Porque é um dia que eu não demorou então. Vamos lá. Então, próxima rodada. Ó, vamos lá. Próximo próxima combinação é pasta de amendoim com chantilly. Não acredito que fique ruim. Eu também acho que não. Não, não é tipo um bolo, né? Vamos ver aqui, ó. Try this combination. Almond butter, 2 spoons. Ó. Uma colher. Duas colheres. You can do it with peanut butter too. And then you put whipped chantilly. Cream. Também acho. Vai ficar tipo um recheio de bolo, né? De paçoca. This combination ONG. Ah, ok. Não mistura não, viu? Não se mistura não, tá? Não, mas na colherada mistura. É, não. É o seguinte, a gente vai jogar aqui. É como se você só pegasse aqui e fizesse isso aqui. É. Entendeu? Sim. Então por que esse potinho? A gente tá sujando, vai sujar o potinho todo. É. Quem crê, vamos fazer assim, ó. Cada um, cadê? Toma. Aí tu coloques. Toma. Pode pegar, pra eles. Vamos ver. Tu queres? É, já peguei pra cá. Ah, então suco. Beleza. Vê se vai ficar bom. Claro, né? E aí? Nossa. Gostoso? Ah, porque é pra cá. Muito bom. Nossa, muito bom. Você, Glenda. Vai, deixa eu provar. Dá pra fazer um recheio de bolo fácil. Nossa. Deixa eu ver. Gostoso? Ah! Não, não, não. Pode provar, pode provar. No, ele pegou o colherão mesmo, né? Muito bom. É? Deixa eu ver. Eu vou dar 10 nesse. Também vou dar 10. Real, é cheio de bolo de paçoca. Uhum. Muito bom. É. E aí, esse chantilly é bom demais. Não, só o chantilly que você tá comendo? Eu tô roubando. Eu real gostei. Eu também real gostei, mas não sei se um 10 não. Não, 10 não. Um 10 eu não achei incrível, não. Eu achei. É porque, tipo assim, sei lá, meio normal. Achei diferente então. Tu achou? Não. Eu também achei, não. Tipo... É porque o chantilly não é, tem aquele tipo gostão, né? Uhum. É mais o. Não, é porque é o seguinte. A paçoca
Fica meio chocolate. Isso. Aquele da bolinha do guarda-chuva. Isso. Não chama? Fica. Parafina. Isso. Fica meio parafina com aquilo ali. Uhum. Entendeu? É. Aí ficou tipo, não ficou suculento. Isso. É. Nossa, meus beijos. Nossa, Deus, o que eu. Não, eu quero. Dois e meio. Eu acho que tinha que ter misturado. Eu vou colocar 10 pelo seguinte motivo. Eu acho que tinha que ter misturado, porque essa consistência não, muito diferente de um e do outro fica ruim mesmo. Não, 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 muito maior. Não. É porque no vídeo não é misturado, não, entendeu? Então não tem como você dar 10 pra uma coisa que é o que tá falando. Ah, tá, entendi. Mas a gente vai fazer pra ti, já que tu pediu. Não, tu pediste. Meu Jesus, Anjastes. Tu queres isso, Anjastes? Pelos, né? Tá vendo? Ele é tão. Não, não dá. Não, a consistência é muito diferente. É por isso que eu tô te falando. Essa consistência aqui diferente. Que fica na boca. Então eu vou dar 9,5 porque a consistência me atrapalhou. Mas o sabor, maravilhoso. Eu consegui te provar, né? Conseguiu. Que não deu certo. 8,5, gente. É, não. É, não. É, não. Deu certo, mas não deu. Eu não achei nada demais. Achei bem. Não. Tá juntando, Glenda. Eu vou dar uns 6. 9,75. Juntoninho, gente. Deixa eu ver, juntoninho. Melhorou? Gelado que sorvete, viu? Deixa eu ver. Veja. Pra mim, né? Não. Gelado que sorvete. Gelado e deu sorvete. 8,5. É. É isso. Bom, próxima rodada. Bolo com ketchup e mostarda. Ah, não foi de bom tom. Não, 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 não foi. Veja não aqui, foi veja bom, aqui. Já tem certeza. O bolo com mostarda. Ai, aquele finalzinho da mostarda que caiu, você viu aquela água? Ai, ai, ai. Ketchup. Ai, ai. Ah. Apaga, delete, escorre. Nossa, delete. Esse clone. Ah, para, deve ser mó da hora, tio. Eu vou fazer a asa. Não, e eu já não gosto de mostarda pura. Não gosto de mostarda, tipo, nem com sabonete, nada, sabe? Nada. Gente, esse aqui ainda tem recheio de chocolate por dentro. Ai, que maravilha. Ai, conseguiu ficar melhor ainda. Nossa. Vou pegar um pedaço maior de bolo, porque talvez... Disfarça. Ai. Disfarça. Ai. Que pesado, mostarda. Que pesado. Achei que você só colocou um gole de mostarda. Ixi, eu botei muita. E, sério, peraí. Vejam, gente. Nossa. Gente, sabe o que eu descobri no TikTok? Nossa. Que você consegue. Quem? Jean, eu vou já. Tá, Jélio. Muito ketchup. Ruim? Menos um. Menos viu, um. Você falou que era bom. Nu. Arrepiei. Ai, eu acho que eu também vou arrepiar. E aí, Jélio? Ah, dois. Ó. Oh. Que achei tão isso, ruim, né? Nossa, não, mas bom, você falou do meu lá que eu achei mó gostoso, Doritos e iogurte? Ai, que não é tão ruim, mas... Ai, gente, que é estranho. Aqui, deixa eu contar pra vocês o que eu descobri no TikTok, que você consegue... Do nada. É que eu vi esse bolo que eu lembrei. Você consegue saber a textura de qualquer objeto que você quiser, só pensando, lambendo ele. Então, lambi. Não, por exemplo, a parede. Você consegue saber a textura da parede imaginando que você tá lambendo ela, que é meio ásperazinha. Assim. Sério? Que é, olha, pense em qualquer objeto aqui da sala agora, que tá longe de você. Eu consigo mesmo. Tá vendo? É estranho, né? É. Estranho esse aqui também. É porque eu já sei a textura do negócio. É verdade, olha, eu pensei no chão aí, ó, pensei lisinho. É. Eu não tô conseguindo. Ai, que nojo, velho. Não quero. Eu não quero. Horrível. Horripilante? Deixa eu ver. Eu não achei tão ruim assim. É, ficou bolinha muito bom. Ai, que fala, vamos lá. Minha felicidade vai acabar agora, ó. Gente, eu quero... Morri! Eu não vou dar menos 100 anos. Vai, juro, zero bem é dom. Dois. Você comeria isso, cara? Não, mas é um 2. Que isso, nossa, é muito falso aí. Só pra falar que meu Doritos com iogurte não é bom. Não, aquele iogurte com Doritos é horrível. Eu falei, ah, é horrível. Então esse é pior. É. Esse é pior? É, por isso que. Esse é o pior que o Doritos? É. Não. Com para, certeza, Jélio. O Doritos com iogurte você consegue provar. É. Eu pensei que era uma coxinha. Ketchup pra mostrar, eu falei, é uma coxinha. Fechou o olho, eu falei, nossa, é uma coxinha. Não vai dar pra fazer nada. Próxima rodada. Melancia e canela. Ah, deve ser bom. Ai, ela jogou muito, olha. Ai. Trust me. Será que é tipo uma banana e canela, gente? Caraca, deve ser. Porque banana e canela é bom. É.
Ela fala que vai mudar sua vida. É, tem que ver. Mas eu acho que é. Ai, não sei também. Oh my god. Olha, ela tá falando, oh meu Deus. Ela gostou. Ela gostou, ela amou, ela falou que vai mudar a nossa vida. Vamos ver, então. Hoje ela não come canela. Ih, coitado. Nossa. Não, Camila, que é isso? Não, não Camila, não. Ai, deu vontade de comer, sabe o quê? Cheirando canelinha? Arroz doce. Ai, eu amo muito. Eu amo muito, tipo, prettier. Metade. Ai, nossa, muito. Que boca boa, né? Sabe quando o velho quer falar de velho de novo? Pega só um tiquinho assim do prato, ó. Então, pra você provar. Olha. É, cuidado com a canela, gente. O pó entra lá na garganta, hein? Olha. Ela tá morrendo. Oi, é ruim. Fala, o que que foi? O que que foi? Você também tá falando? Como é que bate? Água! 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 Meu Deus! Eu acho que a gente vai dar zero pra esse. Meu Deus, o youtuber tá chutando o mar! Vai, pegaram o meu. Bol, Glenda, conta pra gente, filha. Você só foi com sede ao pódio? Eu fui com sede ao pódio. E aí, na hora que eu cheguei, e na hora que eu provei, eu só vi a canela ou entrando assim, ó. Seco do seco, e eu não aguentei, engasguei. Mas eu gostei, então vou provar de novo. Você gostou e vai provar de novo? Vou, eu gostei. Quase mesmo, morreu. Eu quero entender direito, sabe? Eu engasguei, deu pra provar. Não. Eu achei que não é tão suculento quanto a banana, porque a banana é cremosa, quando você aperta. E é a melancia, é aguada. Então a água com a canela ficou meio um suco. Mas não ficou ruim, não. Ficou gostoso. Suco horrível. Jurou? Quem que bebe um suco desse? Não tá ruim. Canela, canela. A canela deu um gostinho especial pra melancia, eu gostei. É, eu gosto. Vou dar nota 6. Foi um afronte. Afronte. Foi um afronte que eu gostei. Deu certo. Afrontou tudo, zero. Zero posso, também. Posso falar algo que pega? Comi de novo, Odile. É porque a água da melancia... Gente, não, Jean, nossa. Você tem que dar comparando com os outros aí. Você deu zero pro bolo com o mostarda e ketchup. Você vai dar zero pra isso? Não vai dar zero. Então eu vou dar um pro bolo e zero pra isso. Não, esse não tá pior que o bolo, não. Não, muito pior. Esse tá pior que o bolo. Muito pior. Esse é o bolo. Esse é realmente diferente. Que incomível. Canela. Que isso, é logo você ainda, Jean. O sabor do sabe que parece? Eu vou explicar pra vocês. Pega, parece que caiu na terra e assim, você ficava comendo melancia, caiu na terra e você tá comendo. É, nossa. É isso que parece. Não. Calma, rápido. Você sente gosto? Sinto. Mesmo? Uh-huh. Porque você tá sentindo cheiro, né? Gosto sequela. Horrível. Mas o gosto você tá sentindo, né? O pior gosto que eu já senti. Então, você gosta, você já comeu canela com o arroz doce e tal? Não, também não gosto. Não. Mas então você não gosta de canela, aí é uma coisa. Mas porque você não sente gosto da melancia que tá de terra? Você sente nítido na canela, mano? Você sente nítido numa areia, uma terra? Não, isso óbvio, porque essa textura na sua boca. Mas o gosto é da canela, prevalece, ué. Não, você sente o gosto da melancia. É igual o gosto. Não. Eu senti. O gosto da canela prevalece, que eu joguei mais. Não curti, não curti. Ó, o que que acontece? É igual o bolinho. O bolinho, a textura é horrível mesmo também. Tipo, um bolo molhado. Bota fé? Só que o que prevaleceu foi a mostarda. Eu não gosto da mostarda, por isso eu dei zero. Por isso eu dei zero. Porque um bolo com leite condensado é gostoso. E é um bolo molhado. E que a textura continua ruim. Só que então você não gosta de canela, mas ok, zero. Eu vou dar 5. Não tá também dos males, os piores, não. Vou até comer mais uma. Próxima rodada. Próxima rodada, sorvete com molho shoyu. Esse vídeo, eu vou pegar ali pra falar emprestar. Ô, gente, e o shoyu é salgadão, né? Ah, é. O shoyu é salgadão, velho. Um sorvete doce, acho que vai dar. Será que tem que pôr o sorvete primeiro? Joga. Ah, vai misturar. Não, é melhor pra gente não perder o sorvete. Vamos cada um colocar na sua cozinha. O sorvete é muito bom, compensa, né, gente? Compensa. É verdade. Ó. Chicão. O Chicão, acredita. É só a primeira, quando você coloca na boca que você sente o sal junto com o sorvete, você assusta, mas depois compensa. Daqui. Ó. Tá vendo? Quando gruda o sal com o doce, mas depois o sorvete vai prevalecer. Foi mal, viu, gatona?
Oh, mas você é muito mimimi também, né? Eu já tenho, eu tenho a situação pra isso. Nossa, é muito mimimi. Ó, oh, eu tenho a situação pra isso. Vou explicar e vocês me falem se não é isso. As meninas nem careca fizeram, mano. O menino tá arrepiando, mano. É, horrível. Ô, Shelly, sua avó comendo, mano. É, esses vídeos aí de tipo, provar é horrível. Ah, deixa eu falar com você, a situação, vou explicar. Não, mas eu pergunto aí, você quer participar desse vídeo, Jean? Vai ter comidas estranhas aí. Quero! O Luiz já nem vem, porque ele é o Cri-Cri 2. Chorou. Deixa eu falar com você, você tá na praia tomando um sorvete. Água, de, água do mar junto com sorvete, não é? A gente tá na praia, seu amigão? Tá vendo uma praia aqui? Eu amo o Gênio, eu acho que ele já pode entrar no canal. Porque o negócio de entrar no canal é só o Gênio. Nossa, é só o Gênio. Ah, para de lilizinho. Para de lilili. Olha o drama, olha o drama. Se tivesse câmera 24 horas, quem ia estar... Quem que ia estar no paredão e eliminado? É. Oi, oi, Thiago, então. É, meu Thiago. Thiago, meu voto vai continuar no Jean, no Felipe, porque o que, que eu vou falar, gente? A gente negocia, ele reclama do feijão, ele reclama de tudo. Feijão. E aí eu acho que arroz. Eu vou votar. Ele reclama de tudo. Eu come arroz, velho. Pra mim, não comer arroz, aí já é o auge. Vamos pra próxima rodada, mas antes de ver um vídeo desse do sorvete, ó. Soy sauce and ice cream. There's no way this is good. Oh my god. Tá vendo? Fala que ele é mimi. Ele também é mimizento. Nossa, ele fala. Nossa, ele comeu abacate com pasta americana. Ainda bem que a produção nem viu antes. Eu não acho que. Eu acho que o sorvete fica um sabor na boca mais tempo. Passa isso, rápido. É isso que eu tô falando. A primeira coisa que assusta, que é o sal com doce. Mas depois o sorvete prevalece. É, porque o shoyu já desce na garganta isso. E já sai o gosto, só fica o sorvetinho. Não. Mas eu vou de 5 também. Ah, não, eu vou de 100. Eu vou de 2, vou de 2. 3. Ah, o sorvete é muito baixo. Então o sorvete é muito bom. Não, cada hora que eu acho que não tem como piorar, vocês veem alguma coisa você que piora. Você botou o quê, desse aí eu vou dar um 0 também. 3. Próxima rodada, gente. Pão com geleia e pasta de amendoim. Ah, não sei que eu... Não acho que vai ficar ruim. Pãozinhos. Geleia. Pasta. Nossa, mas ele coloca muita. Ah, ele faz tipo um sanduíche. Ah, entendi. Aham. Ok. Bon apple tit. Bon apple tit. Oh my god. This is so good. O que ele falou? Isso é bom. Muito bom. Thank you. Ele tá chorando. Uau. Bom, ele fez um sanduíche. Ele fez assim, ó. Pegou um pão. Pegou a pasta de amendoim. Passou. Pegou o outro pão. Passou a geleia. E, ó, geleia, você. Sou eu. E fez isso daqui. Certo? Vamos provar? Very nice. Deixa eu ver. Deixa eu colocar. Peraí. It's okay. É? Peraí. It's okay? Bofe por mim. Uh-huh. No, it's... Ah, tá. É. Fabulous. It's okay. Ah, tá. Let me see. Do nada a gente começou em inglês. Do nada. O pessoal aí de casa. Sabe o que é? Porque a pasta americana fica muito gosto de chocolate... Ó, vamos lá. É artificial não, só. Aquele chocolate... Parafina. Parafina. E se for só o pão com geleia, seria gostoso demais. Eu como. Eu e o Jean fiquei nuja. Pega aquelas torradinhas que vem na caixa assim, ó, e vai. Geleia, Nutella, geleia, Nutella. Gente, é o seguinte. Eu mas não foi ruim, ó. É, eu gostei. Eu achei que o tom foi bom. Vou dar nota. Acho que uns 6, 7. 6, 6 e meio. Eu vou dar uns 5,5. 8. Você, Gretinho? Nossa, mas é muito doce, né? Eu acho que vou dar um 8 também, igual o Gê. Por quê? Tá bem gostoso. Gostei muito. Eu percebi que você gostou muito da pasta de amendoim. É. E eu acho que ela me incomodou. Eu acho ela gordurosa e parafinada. E aí ela ferrou os trem que ela juntou. Mas não ficou dos mares, o pior. Eu achei gostoso. Eu até tô sentindo o gosto aqui agora e parei mesmo. Não, eu gostei. De café da manhã, tipo assim, bem doce. É docinho, né? Bem doce. Mas é bom. Eu preferiria só com a pasta ou só com a geleia. Eu achei bem doce mesmo. Period. Eu vou dar um 7. Bom, notas dadas? Dadas. Esse foi o último, gente. Deixa o like. Esse foi o último? Se inscreve no canal.
e ative o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perder nossa barata na Cabo Lourdes, queremos ver isso. Tipo, dia? Meio dia, 4h07. Sábado, domingo. Gleida, qual foi seu fave? Meu fave. Gente, agora quais que tiveram mesmo? Tá esquecidinha. Tô né? esquecida. Ah, o meu foi a batatica com. Ah, o meu foi chantilly com o chantilly com a batata. Batata não, amiga. A pizza com mel, não? O meu ah, foi... é a pizza com mel. A pizza com mel. O chantilly com a pasta de amendoim. Não, pizza com mel, meu. Tá. E o pior? O pior, o bolo com mostarda. Que é beleza, pior. Vocês, o pior e o melhor? O meu pior foi o shoyu. O meu pior foi o Doritos. Foi o shoyu lá com sorvete, o melhor foi sorvete com batata. É, batata o melhor frita. Também foi batata com sorvete. Meu, é o melhor. Bom, o meu fave, eu acho que eu vou de... Pizza com mel? Ah, pode ser a pizza com mel. Pode ser? Realmente, eu gostei mesmo. E o pior também, o bolo. Nossa, o bolo foi zoado. Nossa, o bolo foi o pior de todos. Bom, ai. Um beijo, comenta aí se você já comeu algum desses experimentos e comenta qual experimento vocês indicam pra gente comer. Quem sabe a gente faz um vídeo 2 desse com experimentos que vocês mandaram pra nós. Um beijo. Beijo. Tchau.